Não, Sim, eu venho de uma família de nove filhos. Onde eu sou a primogênita. And I'm the firstborn. E perdi o pai aos 19 anos. I lost my father when I was 19 years old. E foi a minha mãe, meus pais que me introduziram à fé. And my parents, my mom and my parents, who introduced me to the faith. Quando eu tinha 34 anos, when I was 34 years old, me casei com o senhor Bernardo. I got married to Mr. Bernardo Cucci Laurindo. E temos 4 filhos. And we have 4 children. Menos uma. Quando eu tinha 22 anos, fui secretária-geral dos jovens. When I was 22, I was the general secretary of the youth for all Angola. Aos 23 anos, decidi, and at 23, I decided, aceitar o chamado que eu tinha de Deus, mas que eu resistia. Accept the calling that I had from God, but I was resisting. Aos 24 anos, então, fui ao Brasil para fazer a formação de teologia. So, when I was 24, I went to Brazil to study theology. Em 1996. In 1998. Fui ordenada pastora da Igreja Metodista. I was ordained as a pastor of the United Methodist Church. Em 2000, graduei em teologia. And In 2001, I graduated in philosophy. Em 2003, fiz o mestrado em ciências da religião. In 2003, I did a master's in religion sciences. Em 2003, também fui ordenada diaconisa. And in 2003, I was also ordained as a deaconess. Em 2009, fiz meu doutorado em ciências da religião. In 2009, I got my PhD in
Religion Sciences. E foi assim então, este é o meu percurso na igreja, desde os 1 ano. Os meus pais me introduziram na igreja, conheci a fé através deles, fui batizada através deles. This is my background. This is how I started the church. When I was, yes, when I was only, I was baptized, then I was confirmed, and yeah. Oh, thank you so much. That gives us a beautiful history. But more than history, we want to learn more about yourself. So, Pastor Virginia, you are such a beautiful, happy person. And one thing I wonder about is, what is it that makes you happy to be a disciple of Jesus? And in particular, I mean, the disciple of Jesus. O que me faz ser feliz em ser discípula de Jesus? What makes me happy to be a disciple of Jesus? Uma coisa muito simples. Something very simple. Amor dele por mim. His love for me. Ele me ama muito. He loves me so much. Às vezes eu me pergunto por que ele me ama tanto. I sometimes ask myself why does he love me so much. Então eu sou feliz por este amor. So I'm happy because of this love. Não tem nada que eu faça. There's nothing that I do. Eu não sou nada sem ele. I'm nothing without him. E eu sinto essa presença. Eu sinto ele. And I feel this presence. I feel him. Sinto-me, fazendo-me, falando-me, dizendo o que eu devo fazer. Talking to me about what I have to do. Então por isso é que eu sou muito feliz por ele. That's why I'm so happy. Você sua discípula. To be his disciple. Porque eu vejo suas promessas. Because I see his promises being fulfilled in my life. Em particular, sou gosto de ser metodista. And particularly, I like to be a Methodist. Nunca experimentei uma outra congregação. I've never tried or experienced like to be in another congregation or another religion. Não como membro, mas já as a member, mas já ministrei, já fui pastora da igreja evangélica, but I was already a pastor of the evangelical church. I already ministered at the evangelical church. Mas continuo sendo metodista em especial, but I'm still a Methodist. Porque a igreja metodista tem doutrinas sólidas. Yes, the doctrine of the Methodist church, they are solid. A igreja metodista é organizada. The Methodist Church is organized. A igreja metodista, e eu sou apaixonada pelo líder, pelo fundador da igreja metodista, João Wesley. About the founder of the Methodist Church, John Wesley. Sobretudo alguns ditos dele, que são fundamentados na palavra. Especially some of his words that are based on the word of God. Mesmo as doutrinas da Igreja Metodista têm fundamentos bíblicos. Even the doctrines of the Methodist Church, they have biblical foundations. É uma igreja que concilia a razão com a espiritualidade. It's a church that a razão com a espiritualidade. Okay, it's a church. Concilia. Okay, it's a church that Reconcilia. Yeah, reconcile the razão, religion, and spirituality. Não, mas não é uma igreja fanática. But it's not like a fanatic church. Yeah. E por isso eu gosto da igreja metodista. That's why I like Methodist Church. João Wesley disse uma vez que John Wesley said. Que a conversão tira o cristão do mundo. That conversion takes the Christian from the Christian from the world. Mas a santidade tira o mundo do cristão. But holiness takes the world from the Christian. Então, so therefore, viver percebendo que living, o mundo já não vive em mim. Understanding that the world doesn't live in me anymore. Extraordinário. It's extraordinary. Thank you. Now. I always find it very interesting to hear from ministers who work with the Bible every day. What verse or what passage is it for you personally that you will always love to go back to? What is it that speaks to you in your heart
of the Word of God that sustains you, that strengthens you, that grows you as a person. Eu tenho muitas passagens, I have many Bible verses que falam profundamente comigo, that talk deeply to me. Mas a passagem que eu trouxe para partilhar hoje, the passage that I brought to share today, é uma passagem que eu descobri quando eu ainda era adolescente. It's a passage that I discovered when I was still a teenager. E quando eu preguei pela primeira vez, when I preached for the first time, ainda jovem. When I was still young, foi esta passagem que eu peguei. That was the Bible passage. E todas as vezes que eu vou nela, and every time when I go to it, ela fala para mim coisas diferentes. It talks to me different things. Mateus 21, Matthew 21, 18 a 22. 18 to 22. Okay, I'll read first and then Pastor Regina will read the questions. Early in the morning, Matthew 21, 18 to 22. That says the word of God. Early in the morning, as he was on his way back to the city, he was hungry. Seeing a fig tree by the road, he went up to it, but found nothing on it except leaves. Then he said to it, "May you never bear fruit again." Immediately, the tree withered. When the disciples saw this, they were amazed. "How did the fig tree wither so quickly?" they asked. Jesus replied, I tell you the truth. If you have faith and do not doubt, not only can you do what was done to the fig tree, but also you can say to this mountain, "Go, throw yourself into the sea," and it will be done. If you believe, you receive whatever you ask for in prayer. Amen. This is the one. Thank you so much. Do you want to tell us anything about the passage, or is that why you want to read it? Okay. Yeah. Oh, thank you. Well, okay. I think that gives us a beautiful, beautiful picture, Reverend, of who you are, and we look forward. And Jesus said to the fig, "Nunca mais ninguém comerá figo de ti."
never anyone will eat fruit from you. E assim que ele acabou de dizer. And after he said that, a figueira secou. The fig tree withered. O interessante. The interesting thing é que Jesus não ficou chateado. Jesus didn't get upset. Simplesmente porque não tinha figo na figueira. Just because he didn't find a fig in the fig tree. Mas porque a figueira aparentava ser uma figueira frutífera. But because the fig tree was or having an appearance that was looking like a fruitful fig tree. E a figueira é uma das árvores. And the fig tree is one of the trees. Que dá duas vezes por ano. That gives fruits twice a year. E ela se desenvolve com muita facilidade. It develops itself with easily. Em qualquer lugar, mesmo em terrenos pedregosos, a figueira tem stony grounds. The fig tree can still bear fruit. É só ter água. As long as there's water. Então é admirável que aquela figueira. So it's amazing how that fig tree. Com aquelas folhas todas bonitas aparecendo. Leaves, aparentando útil e simplesmente não tinha fruto. It was looking like something useful, but there was no fruit in it. E o primeiro aprendizado desse texto. And the first teaching from this text. É que Jesus não gosta somente das aparências. It's like it is that Jesus doesn't like only appearances. Aparências enganam. Because the appearance can deceive us. E foi isso, porque aquela aparência da figueira enganou Jesus. Of the fig tree deceived Jesus. E nós os africanos gostamos das aparências. And we Africans we like appearances. Gostamos de parecer ser os melhores. Parecer, não ser. To appear as if we are the best ones, but not to be. We like to pretend. E esse texto falava comigo. And this text was talking deeply to me when I was younger. Eu quero parecer ser alguém, eu quero ser alguém. I want to look like someone, or I want to be someone. Eu quero parecer ser cristão, eu quero ser cristão. I want to look like a Christian, or I want to be a Christian. O segundo ensinamento desse texto. The second teaching of this text. É que Jesus, ao procurar o fruto naquela figueira. Why Jesus was looking for fruit in that fig tree. Embora o texto nos diga que ele tinha fome. Although the text said that he was hungry. Uma percepção que me vem é que não é somente uma fome biológica. A perception that comes to my mind is that it's not only biological hunger. Mas é fome espiritual. But also spiritual hunger. Jesus queria encontrar. Jesus wanted to find. Os frutos daquela aparência. The fruits of that appearance. Assim como ele quer ver em nós. As what he wants to see in us. Os frutos da aparência que nós temos de sermos cristãos. The fruits of the appearance that we have of being Christians. E quando ele não encontra em nós os frutos. And when he doesn't find the fruits in us. Claro que ele se decepciona. He will be disappointed. E o terceiro ensinamento. And the third teaching. Foi o espanto dos discípulos. Is that how the disciples were amazed? Os discípulos não acreditaram que a figueira tenha secado imediatamente. The disciples couldn't believe that fig tree withered immediately. E Jesus disse-lhes. And Jesus said, tudo que vocês pedirem, everything that you ask, se não duvidarem nos vossos corações, if you don't doubt in your heart, e crerem, and you believe, vocês poderão fazer até que esta montanha saia e se dissipe ao mar. You can say this mountain go and show yourself into the sea. Não só fará com que a figueira se seque. Will not only make this fig tree wither. Então esse texto mostra que nós temos um poder tão grande that que Deus nos deu. A great power that God gave us. Jesus deu o poder não só de secar. Jesus gave us the power not only to wither. As pessoas e as coisas infrutíferas que estão ao nosso redor and the fruitful people and things that are around us,
mas também para also remover as montanhas to move mountains que tentam travar nossos caminhos that block that try to block our ways. Então esse texto always gave me assurance de que that eu posso se eu permanecer that I can if I remain steadfast I can. Eu posso se eu continuar crendo e não duvidando no meu coração. I continue believing and not doubting my heart. I can. Eu posso. I can. Se eu creio. If I believe. De todo o meu coração. With all my heart. E se and eu permanecer em obediência. If I remain in obedience. Esta é a mensagem. This is the message que Jesus passou para os discípulos. That Jesus gave to the disciples. E esta mensagem. And this is the message que o Senhor traz para nós nesta that manhã. The Lord is bringing to us this morning. Em nome de Jesus. In Jesus' name. Amém. Amen. Amen.